Fala galera, beleza? Aqui é o Wagner Rambo do WR kit Channel e este é mais um vídeo da nossa série Usina Robots. Hoje vamos continuar o projeto do robô aspirador, o robô S3. Eu desmontei a parte estrutural, o nosso chassi, para fazer limpeza e também para remover já algumas partes que não vamos utilizar no robô aspirador. Eu quero demonstrar para você esse progresso do nosso projeto. Espero que goste. Deixe like no vídeo, se é novo por aqui se inscreva, tem um amplo conteúdo no canal. E lembro você que este vídeo é um oferecimento da Usina Info. Acesse usinainfo.com.br, primeiro link aqui da descrição. Usinainfo.com.br, muitos produtos para você desenvolver os seus projetos. Já faça o seu cadastro e adicione itens no carrinho. E lembro você que temos os nossos cursos Hotmart, todos os links também estão na descrição, invista no seu conhecimento. Vamos para o vídeo de hoje. Segura aí! Você está vendo aí toda a bagunça na bancada, mas o intuito da série é esse mesmo: demonstrar o passo a passo para o desenvolvimento deste robô. E vamos fazer com vocês, trazer diversas ideias, diversas dicas. Muitas coisas vão ser ensinadas para vocês sobre robótica e eletrônica, como sabemos. E hoje o intuito é demonstrar como está o progresso aqui da plataforma. Como você sabe, estamos utilizando isso mesmo. Este fundo aqui é fundo de vaso para você fazer uma horta, vaso de plantas mesmo. Eu adquiri em um bazar a baixíssimo custo e eu desmontei totalmente. Ele já está com seus furos todos aí, como você está vendo. E a parte superior do robô aspirador é essa aqui. Como você também já deve saber, eu quero lavar bem esse pote agora que ele está desmontado, aí vai ser o nosso chassi. Bacana deste material aqui é que ele, além de ser forte, ele tem aqui esta parte aqui, a circunferência externa é bem forte mesmo. Ele é fácil de trabalhar, então é muito simples de perfurar. Se eu precisar fazer um corte aqui em cima para o nosso sistema de aspiração, depois vai ser simples de fazer. Provavelmente vamos desenvolver algo assim ou um furo ou algum corte aqui bem na parte central dele mesmo. E aí o nosso sistema aspirador fica aqui na parte central. Nas laterais nós temos os motores de passo com as caixas de redução que eu já vou mostrar no detalhe para você. Eles desmontados agora dá para ter uma noção bem boa de como funciona o sistema de tração do robô S3. E tem estas laterais aqui que é muito bacana, é fácil de conectarmos sensores aqui. A minha ideia inicial é desenvolver sensores ultrassônicos que serão os sensores esteroceptivos do robô S3. Então, os sensores ultrassônicos vão detectar os obstáculos e o robô vai se posicionar no ambiente efetuando a nossa limpeza. Eu desmontei aqui, você vê ali vários parafusos e porcas que podemos aproveitar para o mesmo sistema Aqui está o nosso circuito inicial. Este circuito aqui nada mais é do que um controlador de motores de passo já dedicado. Ou seja, eu aplico um sinal de clock. Dependendo da frequência desse sinal, eu controlo a velocidade do motor e um bit discreto para determinar a direção de giro do motor de passo. Então, com isso, eu já controlo os dois motores de forma independente. Tanto a velocidade quanto a sua direção e também a sua parada. Então, eu consigo fazer o robô rodar, o motor andar ou parar com um controle simples a partir do processador principal. Você vê aqui também as chaves que estávamos utilizando no DumpBot. Essas duas chaves aqui serão substituídas provavelmente por um por uma única chave simples, uma vez que vamos utilizar agora uma bateria lipo para suprir toda a unidade, isso é muito interessante e a bateria lipo terá os seus conversores de cdc. Então nós temos uma tensão ali de 11 12 volts da bateria lipo que vamos utilizar e os conversores de cdc convertem a tensão para 5 volts, 12 volts ou o que nós formos precisar. Suportes de pilha não serão mais utilizados. Como eu acabei de dizer, vamos utilizar agora a bateria Lipo. Então, eu já removi estes suportes. Para quem lembra, eles estavam bem aqui na parte central inferior do nosso chassi. Então, os suportes serão abandonados. Guardamos para alguma outra aplicação. E agora, o detalhe interessantíssimo para você conferir. Que é a caixa de redução do robô? Então nós temos um par de caixas de redução. Esse motor de passo aqui, aquele modelo da NMB, eu removi de um aparelho de fax antigo. Os dois, os motores de passo unipolares. Então aproveitei de sucata para você ter uma noção. Estas rodinhas aqui foram aproveitadas, como eu já mencionei em vídeos atrás, de uma enceradeira que foi para reciclagem as rodas eu aproveitei pois são plásticos bem fortes aqui a estrutura delas e aqui os pneus mesmo são de um material emborrachado. Chapa plástica aqui PVC que eu recortei na dimensão que eu precisava, parafusos e porcas e aqui uma estrutura em fio de cobre para fixar no próprio chassi, além da fixação dos eixos, que são parafusos com porcas e arruelas. Então, uma caixa de redução muito interessante. Observe o motor de passo unipolar que já já tem um certo torque. Aqui está o eixo dele. Ele vai fazer rodar a própria circunferência externa aqui das minhas rodas. Por este motivo, temos uma velocidade bem controlada da nossa unidade, como você viu também nos últimos vídeos, e um torque adequado para o funcionamento. Observe aqui, ó. Não sei se dá para enxergar bem aí no vídeo, ó, mas eu movimento aqui uma roda, eu estou girando a outra roda também. Pois os pneus, como são emborrachados, estão prensados contra essa estrela aqui do eixo do motor de passo. Então, fixando os eixos no próprio chassi da unidade e a sustentação que eles têm aqui com essa chapinha de PVC, nos dá uma excelente caixa de redução com motores de passo. Então tudo é questão de sermos criativos, certo galera? Você pode pensar em outras rodas que você aproveite de um carrinho antigo, ou se você tiver também uma enceradeira aí, aproveitar, e se iria para o descarte, aproveite e deixe guardado para aproveitar nos seus projetos de robótica. Este tipo de material sempre é bastante útil. Então vamos instalar depois de novo. As caixas de redução, mas primeiro eu quero limpar certinho aqui a unidade. Então, os próximos passos são a montagem aqui com as caixas de redução de novo. Aí teremos a, est a estrutura mínima do robô, certo? E aí começaremos a trabalhar no controle. Então, a movimentação do robô, leitura de sensores e tomada de decisão para desvio de obstáculos. Então, essa é a primeira etapa que deve ser. Cumprida para o robô aspirador. Ele deve ser um robô autônomo, capaz de se movimentar no chão, detectando obstáculos e fazendo o desvio de forma segura. Estas são as atualizações do robô s 3 Espero que tenha gostado. Eu peço o seu comentário aqui. Eu estou gostando bastante dos comentários com dicas da galera. A galera é sempre muito criativa, então continuem dando dicas para este robô, que eventualmente podemos. Aproveitar aí as sugestões de vocês. Esse foi mais um vídeo da série Usina Robots. Não esqueça do like, é importante. Compartilhe com todo mundo este conteúdo. Lembre de seguir em todas as redes. Me siga lá no Instagram, no Twitter, siga WR Kits no Facebook e também nosso canal no Telegram. Todos os links estão aqui na descrição. Isso é engenharia, o uso intencional da ciência. Acompanhe os nossos demais cursos e séries aqui do canal. Por hoje é isso, vou ficando por aqui. Aquele abraço e até a próxima!